close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. A gente vai andando, mais bonito fica. É surpreendente, hein? Olha que legal. Isso aqui é muito bonito, galera. Uma das metas de vida é conhecer a Suíça também, hein? Daqui uns tempos chegamos lá, se Deus quiser. Parece bastante aqui. Esses dias só, foi um ou dois dias de neve só, mas é muito bonito, hein? Mirador Passo Garibaldi, galera. Chegamos aqui no Mirador Garibaldi, galera. E olha que paisagem linda. Top demais, hein? Cada quilômetro que a gente sobe aqui é um absurdo. Não, e a gente passou pela polícia e tava ali embaixo, ali na... naquele branquinho que tá ali na frente ali. Cara, aqui já diminuiu uns 5, 6 graus já de temperatura, assim. Deve estar uns 3, 4 graus agora. Chega a gelar a mão da gente, mas é lindo demais. Top demais. É isso aí, galera. Esse é o Mirador do Passo Garibaldi. Aqui tem 300 mil adesivos. Vou colocar o nosso bem aqui no cantinho. Isso aí, ó. Estivemos aqui. Bem na entrada do Mirador Passo Garibaldi. Isso aí, galera. Lindo demais, hein? E olha que lindo, galera. Eu digo, cada curva um lugar mais bonito. Eu vi bastante gente com adesivo da Rota 3, Ruta 3, né? Não entendia porquê, daí ficava pensando, né? Por que o pessoal andou só no deserto? No deserto é bonito, né? O pessoal anda só no deserto e tem bastante adesivo da Rota 3. Agora eu entendi porquê o da Rota 3. Esse é o finalzinho da Rota 3, galera. Top demais. Bonito. Lindo demais, né?
galera. Bonito demais, hein? Que top. Embaixo tem tipo um lugar pra acampar, pelo jeito ali. Ah, uma estação de esqui, na verdade. Eu vi umas placas ali falando. Ó, os carrinhos pra subir lá. Só que tá parado. Muito bonito, hein, galera. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Cause you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. E é isso aí, galera. Chegamos. Chegamos na nossa meta, galera. Top demais, hein? Olha onde a gente chegou, galera. Chegamos no Ushuaia. É isso aí, galera. Na nossa meta, hein? Tá aí.